Eu acho que abriu a área pra cá. Ah, não, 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 tá certo. Aqui é aquele clear debris que a gente acha que vai linkar a mapa. Nossa, isso daqui é pra dar merda, velho. Foi feito pra dar merda isso aqui. Ah, você tá muito perdido, mano. Não, eu fui pegar o stamina up. Você vai ter ponto? Abre aquela porta lá. Vamos ver que porra é. Acho que linkou mesmo, hein. Não, um deadshot aí, ó. Não, é área nova, é. Ah, aqui tem o quê? Aqui tem RK5. Aqui tem um barco. Um barco. É, mas ali é o spawn. Ah, aqui é aquela porta de 750. Ah, é a porta por trás. Bota fé. Mas a gente não tinha aberto ela, não, né? Acho que não. É, é linkar mapa, no fim das contas. Vamos ver a secret area, velho. A gente tem que achar essa porra. Tem que achar onde. A fora é que a gente vai era entrar... secret door ou secret area? Area. A fora é que a gente vai chegar na secret area sem saber se é secret, porque a gente não conhece o mapa inteiro. É, teoricamente é pra ser meio indicativo que é secreto, né? Vamos ver ali pro lado do Speed Cola, que foi a última área que a gente tinha aberto aquela hora. A gente não olhou muito por lá. É, eu cheguei aqui a olhar bastante na primeira jogatina, né? Bastante também não, mas eu cheguei a olhar decente. É, aqui não tem nada, aparentemente. Ah, toparia aqui no stamina up. Tem outra porta aqui pra linkar mapa. Ah, é aquela que você abriu. A porta... Lá onde tem o Bible End, tinha uma porta do lado do Bible End. Será que ela não abriu? Então, caralho, foi exatamente a porta que eu fui ver. Foi aquela que você que falou que não olhou? Sabia. É. Ah, tá. Você falou que não sabia. Em cima do Bible End, talvez, hein. Não. Ah, é, pode crer. Eu não tinha visto a mesa aqui no final. Aqui, ó. Ah, não. Nossa, eu jurava... É isso aqui, ó. Parece um portão aberto, não parece? Não, parece é um portão aberto. Fechado. Ah, é o portão não, é aberto, mas tá outra... cheio de mato. Exato. Então, mas eu achei que dava pra andar, sei lá. Cadê? Você foi lá no Speed Cola? Fui, não tinha nada. Mas tem uma porta pra abrir pra trás que linka mapa. Essa aqui linka mapa também. Mano, sei lá o que é essa secret area. A gente fez todos os objetivos, né, teoricamente. Fez. Os do main a gente fez. Então, tem a tal garrafinha lá, que eu não sei se você tem slot extra. É, só ver. Quando eu chegar em 4 perks, quando eu chegar em 5 perks, né, se der pra comprar o quinto, não der pra passar disso, provavelmente é só slot extra. Vou ver aqui no Jugger. Nossa, sem emo. É, não sei pra aqui... onde que tem. Ah, não, não é. Idiota. Jurava dar pra passar ali. Secret area. Olhou o spawn? Tô aqui. Mas não tem nada. É, mano. Que área secreta é essa? Caralho, não tem dinheiro pra comprar emo, velho. Fudeu. Tem um zumbi inteiro, não tem? Inteiro? Não, acho que sim. Tentar matar ele. Será que consigo comprar munição? Ah, difícil, hein? Geralmente é 500, né? Se pá, tem 3 zumbis. Não, eu matei um. Ah, então, mas talvez tenham mais 2.
Tem dois crawler. 700 a ammo, velho. É, metade do preço da arma, né? Olha. Eu não sei onde é essa área secreta, velho. Teoricamente, eu olhei todas as áreas do mapa. Tem um clear debris aí, não? Pro... É, só linkar o mapa. É. Sobrou um lá de 2,250 que é pra linkar. Sobraram dois, três na verdade. Tem três portas que eu conheço que linkam mapa. A do spawn com aquela área nova lá. Da ponte que a gente abriu. Essa do speed cola aí. E a do stamina up. Caralho, você pegou algum carpenter, velho? Não sei. Não tô achando uma porta pra eu fechar, mané. Tô usando 70 fucking pontos. É, o crawler tá aqui comigo. Ah, mata ele. A gente pode virar de repente, ó. Outra bandeira ali fora do mapa. Mano, esse mapa mentiu pra gente. Não tem área. Só se for a mesma área secreta e ele tá dando mensagem bugada, tá ligado? Será? Porque ele falou que pra abrir tinha que fazer as três paradas, tá ligado? A gente fez uma, ele apareceu já e depois que a gente... É, mas a área já tava aberta. Então, mas aí a mensagem de repente é bugada. Ou de repente não era pra aparecer, não era pra abrir, entendeu? Aí nem a mensagem que é bugada, aí é o easter egg mesmo, porque o dia liberou fazendo um passo só, tá ligado? É bugado. Bom, eu vou virar aqui, vou virar aqui. Não liberasse e aparecesse a mensagem. Vira aí. Agora eu preciso achar onde eu compro o ammo, que eu não lembro. É perto, é de frente do Jugger, saindo dele. Do prédio dele. Só porque vai vir coisa agora. É. A musiquinha é muito bosta. Eu tô revoltado que vai ser só fazer 70 mil, velho. E é coisa pra caralho, inclusive. Pois é, 70 mil pra isso, né? Mano, eu fiquei muito puto aquele dia, né? Do Teotihuacan, velho. Você sabia que esse é o nome de uma cidade mesmo no México? Ah, eu sabia que era o nome de alguma coisa. Não sabia do que exatamente. É o nome de uma cidade no México, cheia de pirâmides. Não me era estranho o nome, não. Nunca tinha ouvido. Não é possível, vou ter que olhar lá no tópico do jogo pra ver se eles me falam onde é essa secret area, velho. Não me conformo, olhei todos os cantinhos já. Mas se for alguma coisa muito secreta, tem que apertar F pra liberar, então tem mensagem, porque... Ai, deu ruim. Tem uns zumbis que correm pra caralho. Tem, é. E não tem uma boa área de círculo. Esse mapa é meio apertadinho. Ah, tem alguma boa, sim. É que geralmente tem água no meio, daí é foda. É, então. Mas a água não deixa lento, não. Deixa. Eu tô passando dentro aqui. É que eu tô de stamina up, né? Não sei se isso influencia. Ah, tá no insta-kill.
Salva um no final desse round que eu vou ver o tópico lá. Vou ver se tem, né? Mano, pra mim tem muita cara de ser aqui, ó, na área do Double Tap. Tem um prédio aqui, os caralho, mas... Não aparenta ter nada aqui. Eu tô achando que é bug, velho. Não tem nada. Mas quando a gente fez o primeiro, não era Secret Door? Foi Secret Door, Secret... É. Então, e o segundo foi Secret Area, tá ligado? Tipo... Não, eu concordo, mas não tem nada, velho. A gente mudou o mapa todo. Fudeu! Nossa, quase morri, cuzão. Porque fiquei fazendo rebuild e apareceu um zumbi na janela. Entendi. Ó, não tem mais ninguém comigo, salva aí. Tá, tô com os dois últimos aqui. Vou afastar deles e ver se eu acho alguma coisa. Você já deu dano? Acho que não. Bom, faz crawler que é mais fácil. Com certeza não. Ah, já vazei de perto. É, mas de toda forma você tá bem longe de mim. Ele vai pra cima. Eles devem ter vindo ainda pra mim. É, estão aqui já. Falando. Aí tem dois crawler lá. You need a little revive. Como é que chama esse mapa mesmo? Não sei o que, Island, né? Treasure Island. Treasure Island, é. Será que é no barquinho? Vou mandar de barquinho. Meu Deus. O que, que foi? Tem um zumbi em pé aqui, quase me matou. Nossa, pode crer, era um zumbi mesmo. Ó, tem outro em pé ali ainda. Ah, ó, tem aqui, ó, easter egg opcional. Achar todas as 7 garrafas de perk escondidas. Ah, não falei que isso era easter egg em vez de perk extra? A gente só achou uma. Agora eu já tô procurando o perk. É, procura. É, não tem nenhum tópico sobre isso. Deixa eu ver se tem algum comentário. Aquela que você achou era acessível? Era. Tava no segundo andar de onde compra o Bible End. Fiquei ligado, eu me afastei um pouco do crawler, pode ser que ele resolve pra tu. Tá. Ó, tem um cara que comentou assim, ó, fiz o easter egg normal completo, mas não achei todas as garrafas de perks. O pack-a-punch tava um pouquinho escondido demais, mas eu eventualmente encontrei. Ah, provavelmente é o pack-a-punch. É o pack-a-punch, a área secreta. E ó, é escondido mesmo, a gente tem que achar, mano. Não, isso não faz sentido, Japonês.
Tem ponto sobrando? Alguma... Abre as portas todas, velho. Só tem uma sobrando só. Duas. Duas? Qual? Aqui é do Speed Cola e a do Stamina Up. Ah, tá. Podia dar pra subir nessa corda aqui, será que é isso? Dá pepé aqui. E uma gente vai me criticar porque eu falei pepé e não pezinho. Pepé é ótimo mesmo. Não é aquele roxo atrás do Bible Engine? Que roxo? Aquela luz? Ah, eu vi, mas não acho que não era nada lá não, não consegui acessar lá pelo menos. Não passa. Parte de baixo da casa do Jugger aqui que é meio estranha, mas não tem nada ali também aparentemente. Nossa, eu jurava que dava pra entrar aqui. Tem uns cantinhos que parece que dá pra entrar e não entra. É, então. Outro cantinho que parece que dá pra entrar e não entra. Bom, vou abrir a última porta aqui. Tá aberto. Tudo aberto agora. Delícia. Não, mano. Pois é, eu tinha esquecido do... Do Pack-a-Punch, velho. E eu não vi nenhuma garrafinha de Punch, velho. É, pelo visto elas estão bem escondidas mesmo. Ah, se pá, eu achei. Ou não? Não. Nossa. Nossa, eu não tinha passado por essa água aqui ainda. Falei, é caminho novo. Mas não é não. Mano, o Pack-a-Punch é mais difícil que o easter egg, viado. Exato, velho. Deixa eu ler mais uns comentários aqui. Eu tô cismado com esse barquinho, esse pai é essa porra. Ah, tem um comentário lá, onde fica o Pack-a-Punch? Nossa, achei que dava pra passar voar da ponte aqui, não dá. Por aqui tem um barulho, impressão minha. Ai, ai. Mano, não sei, velho. Mano, não faz sentido. Achei, meu Deus. Não, para, achei, para. Mentira, você não achou. E era aqui mesmo, era onde o maluco falou no chat. E eu tinha olhado aqui, hein, mano. O pessoal que tá na minha live viu que eu parei aqui, ó. Olhei aquela luz. É aqui do lado do... É do lado do coiso mesmo, viado.